Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Nessa oportunidade quero mostrar como você desinstalar vários aplicativos de uma vez aqui no seu Redmi Note 7. Então bora lá para mais um vídeo aqui no canal. Bom, você vai entrar aqui na sua Play Store, ok? Entra na Play Store, vai clicar aqui no ícone da sua conta do Google, vai dar um clique. E agora você vem aqui, ó, gerenciar apps e dispositivo. É só clicar nessa opção. Vem para essa tela onde você vai clicar na opção gerenciar. E aqui, galera, você seleciona todos os apps que você quer desinstalar. No meu caso, vou selecionar aqui que alguns jogos que eu vou fazer aqui a desinstalação, também alguns aplicativos. Vou até fazer aqui uma limpeza no meu aparelho, então vou selecionar quais aplicativos eu vou está desinstalando o meu aparelho, ok? Você seleciona aí qual aplicativo você vai querer remover. Eu selecionei aqui quatro aplicativos, deu 700 megabytes, ok? Desinstalando eles, eu vou liberar aí 730 megabytes, beleza? 731, né? Então eu vou clicar aqui, ó, excluir, né? Desinstalar, clica na lixeira, desinstalar os quatro aplicativos. Se tiver algum que você selecionou que for do sistema, ele não vai remover, certo? Só que você instalou aqui no seu aparelho. Vem desinstalar e ele já começa a fazer a desinstalação de todos. Ó, já removeu, beleza? Ó, foram removidos, né? Desinstalado quatro aplicativos. Então é isso, galera. Se tiver 30, ele remove os 30 de uma vez, né? Você não ficar perdendo tempo nas configurações, instala um, outro, um e outro, um e outro, né? Aqui é de uma vez, instala todos que você selecionar, ok? Então esse é o vídeo de hoje, só a dica bem rápida. Até a próxima. Tchau, tchau.